I'm taking this opportunity to clear this mess out of my head, to clear this blood out of my lungs. I need to dig holes to bury the dead. Look at yourself in the mirror and tell me what a man is without pride. Tell me what a man is without fire in his eyes. Tell me who the fuck you are. You are. You are. Tem posição aqui. Bora, pega o topo dela e faz a segurança. Da minha posição aqui, a 9 graus, 225 metros, tem dois contatos debaixo da árvore. Iniciar aí, pode puxar. Primeiro grupo. Colocando. Se eu posso abater, eu disse. Pode abater. Pegamos a lateral esquerda. Uma luz piscando azimuth zero, aproximadamente 200 metros da posição, no início da cidade. Na casa da esquerda aqui, costa, mantém primeiro andar. Desculpe o que eu falei da luz? Aí onde tá esse laser aí, quem tá apontando, tem um contato na porta. Bora, pode assumir teu ponto aqui na casa. Aguardando em Marcos mandou, está o disso. Bora, vambora, pode ir. Tá contigo aí. Pode abater? Pode abater, vambora, vamos iniciar. Desloca pra posição do Yahoo e segue pro outro lado da rua. Passa desse reto, pega a esquerda. Boa. Direita é minha. Tá. Vou colocar reto e direita é minha. Higgs, pode ir, viu? Eu te cubro, vai lá. Faz a mesma posição que vocês bateram ali na direita. Estão correndo em direção a vocês. Só. E a outra, à esquerda da casa que vocês estão. Tá indo enquanto vocês. Tô no meio da rua. Eu disse, tamo em suporte, hein? Segura a ponta aí, só pra gente chegar na posição mais avançada. Botei, pessoal, desculpa. Contato esquisito no segundo andar da próxima casa. Ô, Diz. Escuta? Já achou uma mina abandonada aqui, cara. Bunker, alguma coisa do gênero aqui, tá trancado, mas dá pra abrir. Vou atravessar com o grupamento aqui então, desloco pra tua posição. Qual que é o quadrante? Logo no primeiro X, no segundo X. Positivo, vou deslocar até aí. Não adianta, vai sim mesmo. Ele tá na esquina aqui? Mas é na esquina. Beleza, eu vou manter aqui junto com o Yahoo na esquina. Se quiser deslocar pra cá, eu deixei o toaster com o grupamento pra entrar dentro do bunker e fazer o local lá. Caminhão. Tá indo à esquerda de vocês. Vou andar de baixo, hein?
Vou dar. Tudo. Não viro nada, tem mais um, tá? Tem esse aí que o laser tá mirando e mais outro atrás da pedra, à direita dele. Opa, e? Se moveu e? Bruxamente, hein? Tá vindo, hein? Foi. Esquerda viu. Cara, filha da puta. Tô livre aí, hein? A direita caiu. Lado esquerdo é meu. Coloca pela retaguarda aqui, Pablo. Colocando devagarzinho. Bora. Consiga pegar visual desse caminhão ou fala? Posso? Passando lá direito com vocês. Ok. Passei. Vindo na direita aqui, hein? Topo, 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 topo. Meu laser, sul. Tem visual. Cobrindo na direita. Dois sentinelas. Colocar. Uhum. Cara, não sei pra onde olhar essa porra. Ah, vai. Descendo pra checar o veículo. Caiu. Alguém batido? Tá, tava igual no Psybot ali, mano. Vai lá. Também não vi. Não vi, não. Negativo. E eu olhei. Essa porra dessa night vision de merda. Todo mundo bem? Positivo. Ok, todo positivo. Bem. Quer esperar já dar o contato lá pros caras ou a gente continua? Ô Dizzy, tá na escuta? Na escuta. A gente tá tendo diversos contatos aqui, já batemos uns 6 a 8 contatos, cara. Estamos avançando bem devagar, estamos com bastante contato aqui. Positivo, se precisar de apoio eu desloco pra ir contigo. Ok, o espaço é confinado, bastante pedra, é tipo uma mina mesmo. Positivo. A novidade a gente atualiza. De atualização. Ok. Visual com um bunker à frente, uns 100 metros. Tô entrando no bunker com o Yahoo aí. Beleza, tem contato vindo de sul, tá? Vou deixar com vocês, tô saindo pra fazer a cobertura com o fora lá fora. Positivo. Contato nas janelas, hein? Carregando. Positivo, chegando à esquerda aqui, tem umas casas aqui no final aqui. Positivo, contato dentro da janela. Tomei. O cara tá atirando aqui, meu. Mataram. Pegou o cara. Vamos pro Tfio agora. Vou voltar lá, pegar o caminhão e vou pro Tfio. Pode descer todo mundo aí, vamos regrupar no caminhão lá. Bora entrar nos veículos.